Eu sou Amanda Pagliari e nesse vídeo você vai saber por que a T7 demorou pra chegar e se vem outras versões. Então já se inscreve no canal e deixa o like. E a Yamaha precisou de um palco para anunciar seu lançamento AT7. O evento pareceu final de Copa do Mundo, tamanha a empolgação e vibração da galera. Portanto, a moto só chega em 2025, sendo que terá pré-venda no primeiro trimestre de 2025. E após a apresentação por parte da Yamaha, rolou um show do Paralamas do Sucesso. E eu estou aqui com o Lanner Azevedo, ele é Relações Públicas da Yamaha. E antes de apresentar a T7 para vocês, respondendo aqui, sem ficar em cima do muro, que é a pergunta que o Brasil quer saber. Inclusive, achei, a própria Yamaha, né, falou sobre isso, brincou sobre isso, colocou diversos depoimentos, que até na gringa o povo foi pedir, né, come to Brazil, aquela coisa toda, cadê a minha Teneré 700? Então, eu quero perguntar para você, por que demorou? As motos, elas são criadas, mas nem todas as motos servem para todos os mercados, né? Algumas motos atendem alguns mercados, outras atendem todas as regiões do planeta, outras não. Desculpa te interromper, quando você fala atende, você quer dizer o quê? De demanda ou questão de especificação técnica? Especificação técnica, legislação, né? Para você ter uma ideia, existem legislações diferentes até para farol, lanterna, onde é posicionado o pisca. É diferente de um país para o outro. Isso também se aplica a emissões de ruídos, emissão de poluentes, né? Então, são várias peculiaridades que cada moto tem, que ela serve para um mercado e não serve para outro. Agora, a gente passa a ter a T7 aqui como uma motocicleta do line-up da Yamaha Brasil, e tenho certeza que todo mundo que estava esperando a motocicleta, que ficou ansioso por esse tempo de espera, vai ver que valeu a espera. E falando assim de valeu a espera, valeu a pena, o que, que ela tem de tão legal? Porque assim, eu nunca pilotei, lá fora tem, mas o que, que ela tem de tão legal pra galera ficar louca a ponto de dizer assim, meu Deus, quero a T7 no Brasil? Há muitas no mercado, há muitas motos Big Trail interessantes, né? E por que que mesmo em meio a tantas motos incríveis, a T7 se destaca, né? De ser a líder, assim, de desejo. Eu começo a dizer para você que tem experiência de pilotar várias motos da Yamaha e outras motos de outras marcas em várias condições, esse motor aqui é extraordinário. É uma motocicleta incrível por conta do motor CP2, motor que beira 700 cilindradas, bicilíndrico, com grande tecnologia. Esse motor, ele tem a mesma cavalaria e torque, basicamente, da MT-07. Ele é exatamente o mesmo motor, só que, obviamente, que a alimentação dele, todo o sistema de caixa de ar, é todo adaptado para uma moto do uso no off-road. Mas a parte, toda essa parte de cilindro, cabeçote, bloco, é tudo rigorosamente o mesmo motor, né? E é um motor que entrega bastante, porque beira 74 cavalos, tem 6.9 de torque, e você conhece, é o que eu te falei, esse motor é um motor curioso, porque ele tem um torque, já parece um torque de monocilíndrico. Você acelera muito pouco, ele já tem uma explosão de torque para te oferecer. E aí, se a gente traduzir isso para o uso, por que que é tão legal numa moto off-road, né? Uma moto para andar na terra? É porque se você vê uma montanha gigantesca que você tem que subir com a moto, você não precisa pegar embalo. O motor enche na hora. Então é um motor explosivo, com fôlego, com potência para encarar qualquer montanha, qualquer serra, qualquer caminho ruim de terra. E aí, obviamente, que a Yamaha percebeu que ela tinha um motor extraordinário, né? E aí ela desenvolveu uma moto realmente off-road, de alma off-road, que aqui tem tecnologia de projeto também, não só de componentes. Então é um chassi estreito, é um chassi de dimensões reduzidas, muito leve e resistente. Você já subiu na moto, você viu
dá para ficar de pé nela com as duas pernas retas, suspensões de longo curso com bastante recurso, porque tanto na frente quanto na traseira, Amanda, ela tem ajuste de compressão da mola e ajuste da compressão e do retorno da parte hidráulica, ou seja, full, ele é totalmente ajustável. O ABS dela, você pode trabalhar com o ABS atuando nas duas rodas, ou na roda dianteira, ou desligar tudo. Ou seja, quer andar... Mesmo na dianteira pode desligar? Pode desligar. Então é assim, ó. Você quer uma pilotagem no trânsito, que tem carros, tem obstáculos e tal, usa o ABS na cidade, na estrada, ou mesmo na estrada de terra, mas que você saiba que vai precisar de emergência, frenagem de emergência, ABS nas duas. Aí você tá na terra e não quer perder o ABS na dianteira, mas quer provocar a moto escorregando de lado. Você consegue desligar o ABS da traseira. E aí, se você é um piloto raiz que quer extrair dela todo o DNA de rally que foi aplicado nesse projeto, você vai e desliga o ABS das duas rodas. Então, isso é uma coisa que as pessoas que gostam de moto de aventura sempre pedem, e ela já veio com esse sistema. Eu acho ela muito bacana, eu acho que, fora o nome, né, Teneré, que tem um peso aí, o saudosismo. E aí eu queria perguntar pra você, lá fora já tem a versão branca, que é Rally, já com spec melhor. Não sei se pode adiantar, né, porque conforme a gente falou, vai vir apenas aí no primeiro trimestre a questão da pré-venda, né? Mas você acha que a gente pode sonhar aí com... Ah, meu Deus, vou colocar o Lanner numa saia justa. Será que vem outras versões aí da Teneré? Eu acho que dá para o público pensar sim, que outras versões virão. Obviamente que o foco agora é a gente trazer a T7. Ela vem em duas versões de cores, mas em uma versão. Só que, no entanto, a gente está disponibilizando dois packs de acessórios, né? Você monta aqui uma versão mais off, mais rally, com paralama alto, que inclusive com um espaço para a moto andar em lugar que tem lama e não travar a roda dianteira, porque o paralama baixo trava, né? Um banco com um pouco mais de espuma. Essa versão aqui tem cobre e corrente de alumínio e o guia de corrente, que são acessórios que, para o off-road mais hard, você está andando lá e um galho bate aqui, quebra o cobre corrente, ou então entra na corrente aqui. Tudo isso torna a pilotagem no off-road mais seguro, né? Então, tem essa e tem ali uma versão que é voltada ao mototurismo, mas também é um mototurismo de aventura. Tem as malas, os suportes laterais com as alças para o garupa segurar, essas proteções laterais, porque é natural, né, Amanda? Uma moto dessa com alta e com essas malas todas, se você for pegar um trecho mais hard, possivelmente a moto pode cair. Então é normal você pensar numa proteção para proteger ali o tanque, a região do tanque. E ela tem um protetor de motor, como naquela também, né? Um protetor de cárter e de escapamento mais amplo que o original que vem de fábrica. Porque essa destinação a gente imagina que o povo vai procurar um uso mais hard e tal. Tem protetor de farol. E é isso, tem esses packs que as pessoas vão poder meio que montar a versão deles. Aí a gente fala de outras versões, é possível que a Yamaha traga, né? A gente vai ver como é que o brasileiro vai reagir a essa moto, e enfim, mas o mais difícil foi vir a T7, ela tá aqui, agora tudo pode acontecer. E só pra te perguntar, vão ser vendidas as versões ou nas concessionárias Yamaha a pessoa vai poder equipar tudo? Você vai ter uma versão standard e aí no concessionário você compra o pack mais para aventura, né, para mototurismo, ou aquele o pack mais rally. E aí, se de repente você falar assim, mas eu quero ter um daquele com uma proteção de motor lateral, o concessionário vai ter também disponível acessórios para vender separadamente. Aí agora a pergunta de milhões, hein? Festival Interlagos 2024, esse foi o grande lançamento aqui da Yamaha. Aliás, stand muito lindo, parabéns. Aí toda a campanha com paralamas e tudo mais. Agora a pergunta de milhões, que já merece o seu like aí, o seu compartilhamento e a sua inscrição, se você ainda não está inscrito. Podemos esperar mais lançamentos da Yamaha para 2024?
Podemos e devemos. Podem esperar que a Yamaha tem novidades ao longo do ano. Eu acho que vai ser um ano bem animado por conta aqui da Yamaha. É isso aí. Obrigada, Leandro. Então já deixa o like, já se inscreve no canal, já clica no sininho para não perder nenhum vídeo, ativar as notificações, porque esse ano tem muita coisa boa, muitos lançamentos, vem muita coisa boa aqui do Festival Interlagos e você vê tudo aqui no canal Motoplay. Então se gostou do vídeo, deixa o like, compartilha com os seus amigos e me inscreve aqui embaixo qual o valor que você acha que a T7 vai chegar no Brasil. Até a próxima, moto beijo!